dreams we had, the love we shared, this is what we're waiting for. Boas, como é que é? Cientistas são como crianças. Let's go.
Yes. Eu tenho xixi da mosca, Zé. Tá bem, tá bem. Chill. Já vi tudo. Tá tudo visto, chefe. Thank you.
Essa. Boa, João. Easy memes, easy memes. Tá muito easy, puto. Tá tudo visto já. Já vi tudo.
Ui, que puta falhaço. E para queres enfiar para a risca, mano. É foda.
fuck, mano? Estás a brincar? Ai, foda-se. Ai, a névia. Que puta de sorte. Aqui tipo merda. Olha, LOL. Cabo.
Neve. Esquece, até vou tirar para aí. Não, não posso. Não posso. Não dá certo. Ui. Ui, já vi tudo. Constrói. Olha. Capa. Eu não sei Ribeiro, pô. Sou muito pato. The fuck? Muito mal. We make niggas bleed blood.
Tem 4. Mariani. Mano, porque é que eu tinha a sensação que estava aqui um gajo? Que susto, Vlado! Ai ai! Tu saltei da cadeira, moço! Jesus! Ah, mãe! Ai, Jesus! Mas eu estava aqui a chorar, mano! Jesus, Vlad, isto é muito. Que puta de susto. Olha. Vou deixar o soltar, depois vou lá comer a papinha. Corto. Népia! Não pode ser! Mesmo na altura, estás a brincar? Já vi tudo. Olha. Lamp.
Não, mano. Não, mas a jogar Fortnite, mas estás a jogar Assetto Corsa. Assetto Corsa. É assim, então. Fica o Rocket League. Anda por aí de pato. Estás horrível. Hã? Estás horrível. Sou. Ah, tu estás a ter sniper, em vez de rushar, fica lá, parece. Olha, tu agora não foi para si a jogo. Silver 2. Não, começou a jogar há um dia. Por cá, não, estava cheio de nervos. Tu lá, à espera, o gajo. O gajo conseguia te ver e tu pensaste que ele tinha uma barreira invisível. Tem que criar uma cena, já vi tudo. Quase 50 de vida e mata-te. Olha lá, olha lá. Queres ver o gajo mais pato do mundo? Vai a live stream do preto. Vê quando estava ele contra o último gajo. Olha, vou mandar para ele a live stream do preto. Vê ele contra o. Já, yeah, vou-te mandar. Aquele. Ele ainda está em live. Vê ele contra o último gajo. Ah, preto, primeiro aquele pato quase te matava. Sim, mas passa para trás. Mete nos menos. Sei lá. Ah, mano, mas eu tinha muita sentimento, estava lá um gajo. E estava, e aí? E ele contra o último gajo, esquece, não é tão bom. Ele acerta um tiro sniper em vez de rushar, normal não, por si ele estava a jogar. Ora, sabes uma coisa que me mete? É que a música original. E quando tu metes a Santriga, como é que tu começas a disparar se sabias que ele estava a sair? Olha. Oh mano, minha cabeça bugou ali naquele momento que eu acertei o tiro de sniper. Vocês sabiam que a Santriga dá uma mudança de saúde? Se você me querem mais na merda, não consegue sair lá. Estás a ver o preto a jogar, anda lá. Ele morreu para aquele ponto. Para o último, bicho. Davi! Espera, quanto? E ele contra o último gajo. Ele morreu. Ah, não morreu, eu quase que morri a PS4, mas não morreu. Ah? Mano, mas menos 4, olha, mete-me menos 4 e 26. Oh mano, tenho já, eu só por você está aí, tenho 4 pessoas a ver lá, e você está aí, anda aí. Ah? Ele morreu, a Pokémon. Morreu, põe, morreu para o último gajo, mas olha como é que ele morreu, olha que pá. Ele morreu quatro. Olha ele que pá. Isto é tão mau. O que é que ele disse? Nada, tu és horrível. Pois sou. Ah, porquê tu não constróis? Porquê és lá parado? Já tenho que ir aqui um carro. Não acabas de chegar? Estava
a ver a tua live? Eu sei. Não tenho chat. Aquele que tu encontraste debaixo da... Estava escondido no telhado. Sim. Tu e o Rafael. Mano, mano, eu fico o gajo lá atrás do armário, Zé. Mas esquece, eu caguei de todo, eu caguei de todo. O gajo começa a disparar, eu caguei de todo. Tu pensas que estavas com a SK, pensavas que a SK era automática e metes o dedo. Já não jogo isto a pacote, sabe? Do pop Fortnite, tu faz que é isto? Ai, ao lado. Olha mesmo. Tu já que de um gajo que se é uma bola de proof, mano. Bom. Oh, mano, sabe o que é que aconteceu com o teu tio? Quê? A conta já foi desbanida, aquela cheia de... A sério? Já, yeah, mas ele tem medo de jogar lá. Porquê? Ele diz, ai, eu não sou banido outra vez se entrar lá. Oh, mesmo. É porque não... Mano, ele deve estar a gostar de jogar com a default, mano, é impossível. Ele comprou uma skin e usa a default. E tem as NFL e usa a default. Ele lá com a conta cheia de skin, com aquela skin do F-Fish que ele tinha. Renegade Rider e cara. Yeah. E depois, aqui tem... Ui, que golf que eu veste, mano. Ai, que merda, só já acabou. Let's go Fortnite. Não, ei, a Népia, que puto falhamos. Que eu vou receber, ou fizeste, pois não? Quê? Tipo, se tu puseste o teu jogo em coreano. Também puseste o jogo em coreano. Ah, viste essa cena? Mano, eu estou-me a cagar. Não quero me pôr o meu jogo em coreano. Ah, já tirei, já não viste. Sabes que me podes tirar? Acho que podes. Oh, if you get some van, wear a gun skin. Aí é que falhamos. Quero bolo. Ah, estou lá na pele. Olha lá, vê essa música que está aí no Twitch.
Primeiro, porque é que meteste no print channel? Segundo, é só isto. Vê. Oh, vou. Oh, uma música. Ainda não Zé morria, mas oh. Oh, uma música. Sou gordo e feliz. Oh, mano, uma música, tá fixe. Ah, mano, e já viste a música do molho? Que crentes. Oh, mano, não essa música. Custa-te muito ouvir a música. Por acaso custa. Merda, se calhar também já ouvi, não sei. Não sei qual é. Até posso pôr aí. Podes meter, tenho o voto mudo. Olha lá, mete uma super boss. E conseguir, esse é o problema. Ah, tu mete. Pois, não sei porque é que não me tirou. Tu estás a ver yes, man, estás a ver yes, funny boy. Não, não estava. Vou meter a ganda gamer também, tá, pausa. Eu não estava. Meter a ganda gamer, Zé, perdi. Não. Eis. Tchau, tchau, amigos. The fuck? Já vais? Diz. Vais-te embora? Povo. Zé é ambulante. Passa aqui um bocadinho para dar para outro. Piadas demais, segundo ano. Piadas demais. Anda, vai, hoje perdi um combo 16-14, mano. Foda. E ontem com o Nuno, mano. Pois, era eu e o Navarro contra os outros 5. O que vale é que os outros gajos eram bots. É tão mal hoje, eu não estou a apostar, estou só ao comp. Não me dizer que está gravado, não me dizer que está gravado, vou dizer ao Nuno e o Nuno vai estar no 5. É que eu e o Navarro jogámos direito e depois ali o Nuno a trollar. Só de shotgun. E eu mesmo, vou jogar a sério. Mano, eu não sei como é que estás a Silver 2, mano. Tu estavas à capa e foste para Silver 2. Eu não jogo. Mano, jogas para muito mais de Silver 2. Sim, mas eu não jogo de jogo. Oh, sim. E agora subi de rato com o campo. Quando eu jogava que era top. Fuck. Népia. Uma semana inteira para subir para Silver 2. Eu se ganhasse o combo que perdi hoje, estou a ir para a capa 2, acho. Eu não compreendo, CS. Eu tive para a capa 1, depois ganhei 2 jogos e não subi para a capa 2. Pronto. Não é, pia. Ai, é que porco, mano. Que porco, mano. Vai, tá fodido este gajo. Que anda porco, mano. Fuck. Mano, que música é que eu estou a ouvir, chefe? Claro, onde é que eu ouço mais música? Armes de rancho!
Não. Chupamos. Não estamos. Estou. Não. Já não já viste a pacotes. Não, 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 não pode. Mano, filha da puta! Que gajo cancro, mano! Foda-se, mano! Que coelho de merda! Chupa-nos! Olha-me, olha-me! Estou a dar dois saltos. Só me descebo também. Não, estava a ver, mano. Que eu sei a cagar desta maneira. Não, não é, não. O que é que eu acabei de fazer? Que jogo? 7-6. Estou a perder. Grande defesa. Mano, que volt chaser. Jesus. Fuck.
Diz? Vou perder o jogo. Não tem boost, corno manso. Mano, porquê? Aí a platina 2, né? Ui, estou já a cantar a equipa de cu. Olha, marcar na própria, da minha equipa. Corta. Olha, estou já com a equipa de paralítico, já vi tudo. Jesus, partiu-me tudo. Já vi tudo. Mano, eu tenho guarda-redes, estás a brincar? Como é que está um gajo a guarda-redes?
bem. Mano, é absoluto merda, mano. Lá cá. Olha. Já vi tudo. Olha. Que falhão. Anda lá. Já vi tudo. Olha. Ei, estás a brincar? Ei. Aquela explosão trocou-me tudo. Mano, deixa de seguir. Deixa-se desses hábitos. Muito impossível. The fuck? Marquem. Isso. Lá dentro. Tauas. Bolo! Chupamos! Oh, man, yeah, well played. Life is a dead game because everyone wanna die in the night time. Nem sei quanto tempo é que estou a stream. Já vi tudo. Olha agora o Morricano na outra equipa.
Aí é fã. Ui, que defesa! Jesus! Saltei da cadeira, moço. Foi lá para o Morricano. Chupamos, tu. Mano, tá aqui um gajo com motor, mas o motor, mano, não me feia. Fogo, estamos já muito a irritar, mano. Não sei quem é. No Rocket League agora podes escolher o motor, estás a ver? Tá aqui um gajo que tem um motor mesmo feio, mano. Parece um carocha, mano. Ainda me roubou o boost, ainda me vai. Ei, nega. Vão todos à bola, parecem pretos. Todos ali. Não. Nega. Este jogo tem uma boa cara, olha. Começar a noite. Suicide. Yes.